ser agora dan hau ni ha itenia malu a voz de mover em uma halo ela an halo ela sa san simples de lima pela pesita você tem agora bro não tem estándar pois bem micro car para né para mim isso aqui não é los tambane ita é a voz mover em uma tambane ita malu corona nais sen mesti tanto ah pois cosa viene para vender? Le mountain tem fogo. Contagiosa em todos os países, incluindo o Timor-Leste. Repete, o céu e o surto. O surto e o ataque. O surto e o ataque da doença contagiosa em todos os países, incluindo o Timor-Leste, causou diverso sofrimento aos povos desses países. Afetou a economia dos países nos continentes da Ásia, Europa e América. Essa pandemia contribui para a decadência econômica dos países afetados, assim como os problemas sociais que se acresceram na vida dos povos dos países afetados. Ele trabalhava numa empresa que fabricara bebidas, localizada em Bebono, embora com o salário mínimo e dificuldades da várias ordens. Essa família conseguiu, pelo menos, sobreviver. Tem mais possibilidade para os ajudar. Zubinal. Os seus empregos, seus rendimentos, provocou riscos de saúde, como também afetou a dignidade humana e gerou muitos problemas sociais. Em Timor-Leste, tomou-se uma história amarga na vida do povo e assustadora que acordou a consequência nesta situação difícil. Como podemos ver, a consequência das atividades por falta de rendimento. Repete, seguida, por que a companhia? Repete. Por que a companhia? Porque a companhia fechou-se forçosamente, terminou as atividades por falta de rendimento e, em seguida, devido ao impacto da pandemia Covid-19. Ajudar no sustento da família nesta situação difícil. Eu, Juvenal de Araújo, aliás, Camargo. Pouco lá em janeiro. Bem, sala não é só, ah? Bem, bota o que é tudo. Bem. Mas o surto e o ataque da doença contagiosa em todos os países, incluindo o Timor-Leste, causou diversos sofrimentos aos povos desses países, afetou a economia dos países nos continentes da Ásia, Europa e América. Essa pandemia contribui para a decadência econômica dos países afetados, assim como os problemas sociais que se acresceram na vida dos povos de países afetados. Muitos problemas, muitos perderam os seus empregos, seus rendimentos, provocou riscos de saúde. Muitos perderam, né, a minha estúdio, a voz de mover, né, aí do Claranzaia. Aí do Claranzaia, né, agora, não me dá mais, não me dá mais. Agora, tu, lá é o que a Mr. Mick, mano, Mr. Mick, o Zay, telegrafia. Dua tiga tahun lagi apa semua daerah Mobera termasuk. Viva Mobera in tanah. Okay, ini aman mana pak? Mobera ni tiun mana? Mobera ni biawan mana? Mobera ni padri mana sih tinggal? Hello. Ane pas. Semasa. Kau kulit apa? Apa kau tu betul mau? Nenek itu anda terlalu kapok marah deh. Lebih lebih muka. Nenek kami tu is nenek. How Ben? Kami be hamaran kau korok kau Ben. Ben terus marah. Brigadu pak itu buat ini seru. Kulit mana pak? Brigadu pak kupu ini. Spirit kata ni berlakon. Dia kena agora kalau kloketan.
Ini fabrik yang dia kan. Di Fall Rosary itu di Sri Swati. Oke. Halo? Ya, stop. Udah lama sih, udah lama. Udah lama. O surto é o ataque da doença contagiosa em todos os países, incluindo Timor-Leste. Causou diversos sofrimentos aos povos desses países. Afetou a economia dos países nos continentes da Ásia, Europa e América. Essa pandemia contribui para a decadência econômica dos países afetados, assim como os problemas sociais que se acresceram na vida dos povos dos países afetados. Repete, esses que acresceram. Que se acresceram na vida dos povos dos países afetados. Que se acresceram na vida dos povos de países afetados. Muitos perderam os seus empregos, seus rendimentos, provocou riscos de saúde, como também afetou a dignidade humana e gerou muitos problemas sociais. Em Timor-Leste, tomou-se uma história amarga na vida do povo e assustadora que acordou a consequência nesta situação difícil. Como podemos ver, a consequência sofrida e acusou a família Rosalito de Jesus. O casal Rosalito de Jesus e Célia Imaculada, com dois filhos, tensa e face à falta de dinheiro para pagar o aluguel da pensão, tendo ainda em dívida sem pagar já há 4 meses. E perante a constante cobrança e exigência do senhor e dono da casa, a Célia decidiu propor para entregar ao seu filho João como garantia penhor. A dívida até o casal conseguir dinheiro quando o marido puder obter algum trabalho para ganhar. A Célia decidiram formar a família em 2013. E para sustento da família, ela trabalhava numa empresa que fabricava bebidas, localizada em Bebono, e embora com salário mínimo, dificuldades na várias ordem. Essa família conseguia pelo menos sobreviver. Em 2019, país incluindo Timor-Leste, causou diversos sofrimentos ao povo desse país. Afetou a economia dos países nos continentes da Ásia, Europa e América. Essa pandemia contribui para a decadência econômica dos países afetados, assim como os problemas sociais que se acresceram na vida dos povos dos países afetados. Muitos perderam os seus empregos, seus rendimentos, provocou risco de saúde, como também afetou a dignidade humana e gerou muitos problemas sociais. Em Timor-Leste, tornou-se uma história amarga na vida do povo e assustadora que acordou a consequência nesta situação difícil. Como podemos ver, a consequência sofrida e causou a família Rosalito de Jesus. O casal Rosalito de Jesus e Célia Imaculada, com dois filhos, o João e a irmã Elizabeth, moram numa pensão simples alugada, sita na aldeia 20 de setembro em Bebono, município de Lima. Confrontada com uma situação muito difícil, na qual ela perdeu o emprego, sem dinheiro e nem outros meios de subsistência e face à falta de dinheiro para pagar o aluguel da pensão, tendo ainda em dívida sem pagar já há 4 meses, e perante a constante cobrança e exigência do senhor e o dono da casa. A Célia decidiu propor para integrar o seu filho, João. Como garantia penhor. A dívida até o casal conseguir dinheiro quando o marido puder obter algum trabalho para ganhar algum dinheiro. Rosalito e Célia decidiram formar a família em 2003. Para o sustento da família, ela trabalhava numa empresa que fabricava bebidas, localizada em Bebono. E embora com salário mínimo e dificuldades da várias ordem, essa família conseguia pelo menos sobreviver. Em 2019, Rosalito perdeu o trabalho porque a companhia fechou-se forçosamente, terminou as atividades por falta de rendimento. E, em seguida, devido
ao impacto da pandemia Covid-19.